Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim gravar um vlog pra vocês. Hoje é quinta-feira, já são 8h20. Desde a hora que eu acordei, eu só tô enrolando. Agora eu vou tomar meu café da manhã. Eu vou fazer mingau de aveia. Hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. Eu sempre posto lá no Instagram. Então, se você não me segue lá, já aproveita pra ir me seguir. Quem me segue no Instagram já sabe o que eu vou fazer, já tá acostumado com o que eu vou fazer. É super simples e eu só uso aveia, whey e cacau. E eu vou usar esse leite, que é de amêndoas. Eu nunca usei esse leite, nossa, mas ele tem um cheiro muito bom. Agora eu vou pôr banana em cima. Supostamente eu tinha que colocar outra fruta também. Só que não tem fruta em casa a não ser banana. Vai ser isso, entendeu? É fim de mês, então não tem mais nada em casa. Comei feinho, mas enfim, agora eu vou jogar cacau e canela em cima. Comecei a preparar meu café da manhã. Era umas 8h20, 8 sei lá. Mas já vai dar 9 horas, cara. Ou o tempo passa voando ou eu sou muito lerda. Mas enfim, agora eu vou comer. Até que ficou bonitinho. Não é por nada não, mas isso daqui ficou, assim, surreal de bom. Olha, que lindo. Agora são 9h27. Mas enfim, agora eu vou organizar algumas coisas que eu tenho pra organizar. E anotar aqui o que eu preciso fazer hoje. Era pra eu ter feito isso ontem. Mas eu tô tentando voltar a ter uma rotina produtiva. Uma coisa muito estranha que às vezes passa na minha cabeça. É porque, tipo, são 9h30. Só que na minha cabeça, 9h30 eu já tinha que ter feito tudo que eu tenho pra fazer, entendeu? Não é bem assim. Tô trabalhando isso na minha cabeça pra eu entender que eu não preciso ter tudo feito 9h30. Já me organizei, já organizei as coisas que eu tenho pra fazer hoje e já organizei umas coisas do mês que vem. Que hoje é dia 29, né? Então eu preciso deixar organizado pro mês que vem. Pro mês que vem. Daqui um dia é mês que vem. E agora eu vou pôr roupa pra lavar e vou começar a limpar a casa. Eu posso ficar nem mais um minuto com você. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my... Já limpei minha casa, agora são 1h47. Me arrumei pra ir pra academia. E tô indo agora, porque depois eu vou ir fazer minha unha. Eu não sabia que a mãe não ia trabalhar hoje, então ela marcou pra fazer minha unha. E a gente vai ir. E é isso, agora eu tô indo pra academia. Beijo e até daqui a pouco. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. Cheguei em casa agora. Tô morrendo de fome. Já são 8h44. Fazer minha unha demorou, né? Tipo, eu saí da academia e fui fazer minha unha. Fazer um omelete. Depois vou mostrar minha unha pra vocês como ficou. E esses dias eu tinha uma pelinha no meu pé que tava me incomodando muito. Então eu fui e cortei minha unha e cortei a pele. Eu não consigo fazer minha unha do pé sozinha. Tem alguma pele me incomodando, eu vou e começo a cutucar a unha. E aí eu deixei minha unha oval. E a outra ficou, tipo, quadrada certinha, gente. A outra tá tão linda e a outra tá oval. Olha aqui, essa daqui tá oval, tá vendo? E essa daqui tá quadradinha, lindinha. Tipo, não tá feia, mas tá feinha. Eu acabei nem gravando muito pra vocês hoje, mas é porque eu fui pra academia, né? E eu achei que a Bia ia hoje, só que ela não foi. Então eu fiquei com vergonha de gravar lá. Então eu só gravei na hora que eu tava fazendo cardio. Um pouquinho de arroz. E agora eu vou pôr meu omelete. E essa vai ser minha jantinha. Gente, vou jantar agora assistindo filme. Gente, do nada eu já tô saindo de novo, mas eu tomei banho, coloquei só uma roupa rápida, uma blusa e uma calça. E tô indo no mercado com a minha mãe. Fala oi, mãe. Oi.
Gente, olha que legal esse Mentos de Fanta. Eu nunca tinha visto. R$2,79. Tá carinho, mas é novo, né? Então. Eu ia pegar ameixa, só que não tá muito bonito. Também já são 10 horas da noite. Já não tem muita coisa assim, né? Se você treina e toma creatina e ainda não tomou, vai tomar sua creatina. Gente, vou finalizar o vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar meu dia. Eu amei compartilhar tudo com vocês. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já aproveito para curtir, compartilhar e comentar o que vocês acharam. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Me sigam nas minhas redes sociais. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.